Sobreviventes em livros, desejo que esteja tudo bem com vocês. Com certeza, ninguém gosta de ratos. Mas do Mickey, todos nós gostamos, não é? O ratinho mais simpático e inteligente, nascido nos anos 1920, que se tornou um ícone não apenas da cultura dos Estados Unidos, não, mas da própria cultura do homem. Finalmente, Mickey entrou em domínio público. E agora? Após longos e intensos, cheios de aventuras, 95 anos de sua criação, o rato mais famoso do mundo saiu das mãos da Disney. Nem tanto assim! Mas antes de entendermos os pontos dessa novidade, com debates importantes e que poderão dirimir dúvidas, vocês já sabem, vocês vão se inscrever no canal, curtir o trabalho da gente, comentar e compartilhar o vídeo com seus filhos, amigos, familiares e acessar os nossos conteúdos no Instagram, @sobrevivenciaemlivros. Sobreviventes, só para nos lembrarmos dessa história espetacular que começa em 1927, quando o produtor Charles Mintz pediu para Walt Disney que desenvolvesse uma personagem de desenhos animados para ser distribuída pela Universal Pictures. Então, junto com o desenhista Ub Iwerks, seu amigo, Disney criou o Oswald, o Coelho Sortudo, que foi sucesso, porém não por muito tempo. No ano seguinte, 1928, Walt, que morava em Los Angeles, voou para Nova York com a intenção de renegociar um contrato muito mais lucrativo com a Universal, que era detentora dos direitos do Coelho Oswald. Ao entrar pelos escritórios do estúdio, o desenhista teve uma surpresa. Descobriu que eles haviam contratado quase todos os cartunistas da sua empresa fundada em 1923, a Disney Brothers Studios. E por que isso aconteceu? Porque a Universal queria produzir os seus próprios desenhos. Assim, o jovem Walt não teve outra escolha. Saiu sem funcionários, sem acordo e sem o coelho. Ainda em Nova York, Walt, muito chateado, se dirigiu a um café. Enquanto aguardava o seu pedido, viu num restaurante um cliente, um pequeno rato no canto. Durante a sua viagem de volta, ele começou a ter ideias ainda no avião. Já em casa, após alguns esboços e rascunhos, desenhou uma nova personagem, um ratinho visivelmente inspirado na aparência do coelho Oswald, ao qual deu o pomposo nome de Mothman Mouse. No dia seguinte, ele levou os desenhos debaixo do braço para o seu estúdio e os mostrou a seu amigo Iwerks, que deu um tapa no visual do ratinho. Porém, a típica intuição feminina que jamais falha, Lillian, a esposa de Walt, sugeriu um nome muito menos formal e que se tornou imensamente popular: Mickey ou Mickey. Mas alguns dias se passaram entre diversos rascunhos de uma história para a nova personagem. Quando o enredo ficou pronto, Walt deu os textos a Up, que fez os desenhos. Dessa forma, estava pronto o curta de estreia de Mickey, Plain Craze. A trama é muito simples. Mickey conhece uma ratinha chamada Minnie e a convida para dar um rolezinho de avião. Ele já nasceu com um brevê, olha só. A dupla desajeitada chamou a atenção do público. Feliz, mas ao mesmo tempo incomodado com a recepção do seu desenho, Walt, em seu íntimo, queria dar uma resposta aos estúdios adversários em seu projeto seguinte. Então,
ele muito atento às inovações de Sir Charles Chaplin para as produções de seus filmes, o jovem cartunista ressentido tirou um coelho, quero dizer, um rato, literalmente da cartola. E ousou a criar, também em 1928, Steamboat Willie, a primeira animação com som sincronizado da história do cinema. Vocês conhecem e já devem ter visto o desenho no qual Mickey pilota um navio a vapor daqueles que cruzavam o rio Mississippi no sul dos Estados Unidos. E vocês já viram os dois desenhos alguma vez, não é verdade? Além de ser um marco, Steamboat Willie é um clássico dos desenhos animados, apresentando perfeita sincronia entre som e imagem, tecnologia que os outros estúdios da época tentavam desenvolver, porém não conseguiam. E os estúdios Disney, que não eram os estúdios Disney como conhecemos hoje, conseguiram. Esse é o curta que em 1928 apresentou ao público uma versão mais simples do visual e da personalidade da personagem Mickey, que se tornou o ícone da própria Disney. E desde 1 de janeiro de 2024, deste ano, entrou em domínio público nos Estados Unidos. Mas apenas essas duas versões desses dois episódios do Mickey e da Minnie não são mais propriedades intelectuais da Disney. Isso quer dizer que podem ser usados e reproduzidos sem que seja preciso pagar royalties à empresa. E não apenas eles. Isso mesmo. O Centro de Estudos sobre Domínio Público da Universidade Duke, nos Estados Unidos, faz uma lista anual de obras cujos direitos autorais vão terminar no ano que se inicia. Então, em 2024, entre os destaques estão os livros Mistério do Trem Azul, da escritora inglesa Agatha Christie, sobre ela tem vídeos aqui no canal, e o clássico romance do escritor alemão Erich Maria Remarque, no qual o escritor narra sobre um veterano da Primeira Guerra Mundial, os horrores daquela guerra e também sobre a profunda indiferença da vida civil alemã sentida por muitos homens que retornavam das frentes de batalha. O livro é Nada de Novo no Front, adaptado para o cinema duas vezes, a primeira em 1930 e a segunda em 2022, o ano passado, quero dizer, o ano retrasado, e que em breve farei um vídeo aqui no canal sobre. Além desses livros, o filme de 1928, O Homem que Ri, cuja personagem principal, o pequeno rapaz Gwynplaine, serviu de inspiração para o Coringa de Batman. É importante falar que este filme é baseado no livro de mesmo nome que foi publicado em 1869 pelo escritor francês Victor Hugo, e também Tigrão, personagem das histórias do amado Ursinho Pooh. Mas, como o ser humano está sempre a se superar, tanto para o bem quanto para o mal, a liberação dos direitos autorais do Mickey gerou algumas consequências. Logo que virou o ano de 2023 para 2024, no mesmo dia, 1 de janeiro, já estava no forno o trailer do serial killer Mickey's Mouse Trap, A Ratoeira do Mickey, que, mesmo que tenha um título que, convenhamos, seja bem inteligente e sagaz, apresenta um assassino fantasiado de Mickey, vejam se pode, aterrorizando um grupo de adolescentes
Que também, convenhamos, ao contrário do título, o enredo não tem nada de criativo, além de usar a velha fórmula azeda de Pânico. Não é verdade? O mesmo ocorreu no ano passado com o filme de terror, Ursinho Pooh, Sangue e Mel. Vejam só se faz sentido um negócio desse. Porque o ursinho tinha entrado em domínio público em 2022. Além desse péssimo mau gosto desse pseudo filme do tal serial killer versão Mickey, aparecem dois games, um de terror e um outro de tiro em primeira pessoa, que não mostra o ratinho, mas tem toda a estética das animações da Disney das décadas de 1920 e 1930. Vendo isso tudo, surge uma dúvida. Será que está liberado para qualquer tipo de criação com Mickey? Não é bem assim. Quando o Mickey nasceu, a lei dos Estados Unidos dizia que as obras estariam em domínio público depois de 56 anos da sua criação. Então, os direitos autorais dessa versão de Mickey terminariam em 1984. Só que, 6 anos antes, em 1978, o Congresso dos Estados Unidos alterou a lei e aumentou a proteção para 75 anos. Logo, as obras de 1928 passariam a ter uso livre só em 2004. Mas tem um outro mais em 1998, porque devido ao lobby da Disney para que a lei fosse alterada mais uma vez, o Congresso estendeu o tempo de proteção agora para 95 anos, o que adiou em 20 anos o domínio público do ratinho. Por isso, o Copyright Term Extension Act, que é o ato de extensão do termo de copyright, passou a ser chamado, ironicamente, de Mickey Mouse Protection Act, que é o ato de proteção ao Mickey Mouse, uma vez que os estúdios Disney sempre se beneficiaram de histórias de domínio público para produzir Cinderela, A Pequena Sereia, A Bela e a Fera, Frozen, Pinóquio, Alice no País das Maravilhas, entre vários outros, até O Rei Leão. E vocês sabem em qual obra o enredo deste desenho de sucesso se baseia? Em Hamlet, de William Shakespeare. Quando uma obra entra em domínio público, não tem muito o que fazer. Em 2021, os livros 1984 e A Revolução dos Bichos, do escritor britânico George Orwell, se enquadraram nessa categoria e choveram versões de diferentes editoras nas livrarias do mundo inteiro. E não deixem de ver os dois vídeos aqui do canal sobre esses dois livros. E uma curiosidade, 1984 nos apresenta a sua personagem principal, o Big Brother. Uma crítica de comportamento social que vai muito bem tanto com um certo pseudo-programa quanto com as atitudes das pessoas hoje em dia. Não percam o vídeo, assistam-no aqui e também façam a leitura deste livro maravilhoso. Por outro lado, as personagens como Mickey, que mudam de características visuais de tempos em tempos e estrelam novos filmes, séries, desenhos, tudo é muito mais complexo. Ao longo das décadas, o departamento jurídico de uma empresa avaliada em 165 bilhões de dólares, como a Disney, não deixaria de se esforçar ao máximo para proteger a sua propriedade intelectual. E fizeram até o registro dos contornos das famosas orelhas do Mickey. Sobreviventes, o que realmente muda nas regras do uso do ratinho é que a lei permite usar somente as
primeiras versões do Mickey e da Minnie em campanhas de empresas, ONGs, podem também integrar ou aparecer em outras obras artísticas. Por exemplo, a Fox é o estúdio de um desenho famoso por ter convidados especiais em seus episódios. Os Simpsons. Então, imaginem Bart aprontando travessuras com Mickey e a Minnie, versões 1928. Agora, o que a lei não permite é usar outras versões da dupla de personagens, pois cada uma é ainda uma marca registrada específica. Então, jamais usem a versão do Mickey com luvas, porque esse visual apareceu em um curta de 1929. Ou ainda, Mickey com um chapéu de feiticeiro, aquele chapéu de feiticeiro do filme Fantasia de 1940. Além desses, nada de usar a imagem do ratinho para você divulgar algo que seja seu, de forma que possa fazer com que consumidores pensem ser produto ou obra da Disney. Claro que ainda é muito cedo para dizer se haverá mais recursos jurídicos sobre esse caso, mas parece que não, até porque a personagem entrou em domínio público e os advogados teriam se mobilizado muito antes. Então, sobreviventes, hoje, 95 anos depois, como num fantástico passe de mágica, agora, neste instante, eu convido a todos para voltarmos a 1928 e assistirmos juntos aos curtas Plane Crazy e Steamboat Willie. Se vocês ainda não viram, esta é a oportunidade. E se vocês já viram, vão rever agora. 3, 2, 1.
E aí, gostaram dos curtas? Escrevam aqui nos comentários, escrevam nos comentários as opiniões de vocês. Viram todos os detalhes técnicos da época? Muito interessante, né? Bem, isso é tudo, pessoal. Desejo saúde, paz, harmonia, leveza, leveza na vida e uma semana de presença divina a todos. Um forte abraço. E valeu!